Olá pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é Rafael e bem-vindo a mais um episódio de Marvel Heroes Omega. Hoje vamos começar o capítulo Problemas da Mansão Xavier, né? Respect the rank, Falar hero. com Maria Hill. A esse ponto, seu atrapalho para a Shield está feito. Contudo, nós temos um pedido para sócios. Pertence do professor Charles Xavier dos X-Men. Nós somos um pouco, Will you quit né, hopping around and cultos. stand still? Estamos sem mão de obra para limpar depois de todos os danos feitos pelos vilões que escaparam da balsa. Mas talvez você possa, né, ir até a escola do Xavier para jovens superdotados e ver o que ele prefira. Havok, ali vai voar com você até a escola no Quinjet. Ah, beleza. Havok é esse cara aqui, ó. Ah, que no do PC ele é um team up, que é, né, um assistente nas lutas lá, aí você pode invocar ele e tudo mais. Eita, tem alguma coisa aqui. É o quê? Ah, estudante aí, né? Fazendo. Tirando o cochilo. Tem a mágica. Tem outros estudantes aqui. Ah, rapaz. Pessoal. Não, era isso aqui que eu queria ver onde está. Ah, tem um negócio aqui pra lá. Eu não vi. Deixa eu ver o que tem. Eita, eita, eita. Ai, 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 ai. Licença, licença, licença. Licença. Aqui. É você? Não, acho que é essa daqui. Hello. Senhorita What is your X-23. mission? É, entendo que você está viajando nas Terras Selvagens. Eu invejo você. Esse lugar deveria ser excelente para testar as minhas habilidades. Os outros X-Men me disseram. Me contaram muitas histórias das Terras Selvagens. Uma selva tropical infestada perto de um vale da Antártica. Cheios com dinossauros e outras feras pré-históricas ferozes. Parece muito fácil, um lugar fácil para sobreviver do que o mundo que nós vivemos aqui. Eu entendo que Danny Moonstar ocasionalmente ensina seminário nas Terras Selvagens, sobre Terras Selvagens, eu acho. Espero que ela possa saber os detalhes do que eu. Ó, tá bom, então vamos lá, né? Falar. Nem sei por que eu tô falando com isso. Será que eu ganho XP falando com os NPCs aqui? Beleza, então temos mais um Soul e uma pobre tentativa de dublagem. É essa daqui? Você é a Set your Danny fears Moonstar? aside and Caramba. learn. Ai, na velha. Oh, na velha, ó. Nas Terras Selvagens? Esse foi criado por visitantes aliens chamados Nuvali. Há mais de 200 mil anos, milhões de anos atrás, como um jogo de preservação. Eles estocaram Tocaram primeiro com os dinossauros da era e mais tarde com criaturas pré-históricas adicionais. Contudo, fica na Antártica. A Terra Selvagem retém um clima tropical. Apesar de que fique na Antártica, a Terra Selvagem retém um clima tropical, graças à avançada tecnologia
Que regula a temperatura. Lições para os dinossauros e outras feras. Muitos tribos humanoides chamados de chamam da selvagem de lar. Alguns com a tribo caída são amigáveis. Mas notável Khazar e Xana são nossos aliados que vivem com a tribo caída. A tribo da cachoeira, né? Eu acho que é isso. Do penhasco, alguma coisa. Infelizmente, nossos inimigos estão superando os nossos amigos em números. Então, cuidado com os seus passos, né? Ah, beleza, ganhei algum XP. Ih, derrubei a cadeira. Eu sabia que dava pra derrubar. Tô derrubando as cadeiras aqui, velho. Que coisa. Pera aí, que. Eita, pera aí. Ah, tá. Eu acho que não tem muita coisa, não. Acho que era só isso mesmo. Então vamos lá falar com o professor Xavier. Eu acho que ele está no meio dessas coisas aqui. Vai, vamos aqui. Tem alguma coisa aqui? Squirrel girl, are Olha! you nuts? Let me show you how the priests of Parma taught me. Beleza, aqui não é nada. Careful, some of these things are dangerous. Ah, isso aqui é outra coisa. Tá. Então, os vendedores do Paraná é muito louco. Eu não acho que. Agora só falta ter team-ups aqui também e outros super-heróis que Welcome. tá faltando. Bem-vindo! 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 Não, peraí, como que seria? Bem-vindo à Mansão X, Garoto Esquilo. É aqui que os jovens mutantes podem livremente aprender a usar os seus poderes para o bem. Eu sonhei no dia que a humanidade e os mutantes poderiam coexistir pacificamente. Infelizmente, este dia Heaven certamente and não hell, é hoje. Angela. It's not so simple. Eita, eu escutei que sobre seu encontro recente com Kingpin, o Rei do Crime. Eu recomendaria você um trabalho. Um trabalho bem feito, é uma recomendação, né? Uma vez que aquela tal crise tenha acabado, você pode considerar um seminário, dar uma lição em seus métodos, né? Uma coisa. Pá. Ui, nossa, isso. Ah, que menininha linda. Vai correr. It's not your fault, little one. Homo sapien is the only true work of God. Mutant is the abomination of the devil. God doesn't want mutants. Ah, não, cara. Não, não faz isso não, cara. Não, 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 This is the não, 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 não. judgment. Ah, esses purificadores são. Senseless. They hate us so much, isn't it? Just because we are different. Just because we are mutant. This is the Xavier School for Gifted Youngsters. I am Charles Xavier, and I have dedicated my life to educating and training mutants. The best and brightest of my students, you know as the X-Men. We dream of a world of peace and equality, where mutants and human could live together peacefully. But there are those who would die or kill to stop this from happening. That is why I've called you here. Anti-mutant activity has grown increasingly violent. Because of the rise in New York City's mutant population,
The mutants took it upon themselves to form their own community, Mutant Town. But Mutant Town is now under siege by anti-mutant vigilantes. They call themselves the Purifiers. My frustration, I must tell you, I don't know anything more about them. I need you to go to Mutant Town and help stop the growing violence. Show your support for us. Let the world know that its heroes and its mutants stand together. É isso aí, vamos lá salvar os mutantes e os que estão sendo atacados pelos vilões. Opa, olha só. A cruzada purificadora. É, vou purificar aquelas bundas vermelhas aqui. Atacando os mutantes inocentes. Os inocentes? Vamos lá, o mutante. Olá. O que é isso daí? Ah, nossa. Eu nem vi o nome do mutante, rapaz. Ah, tá aqui. É o senhor múltiplo. Né? É o múltiplo homem, homem múltiplo. Vamos abrir aqui o negócio pra poder ver ele direitinho. Temos que falar. Sargento Gorangi. E fica onde esse cara? Dessa vez eu acho que eu tô. Olha só. Como não? Ah, nossa, ela. Ok. Foi, ó. Peguei aqui. Ah, só. Ataquem meus esquilinhos. Vamos ensinar uma lição pra esses meliantes malvadões que acham o tal dono bom. Aqui é trocado, coisa complicada aqui. É hoje, mas você vai levar. Poxa, só. Ataque. Olha isso, ó. Explosão arcana aqui, pai. Foca, né? Esse é barra, esse é. Aê, olha só, tem um monte de pessoas aqui também. Se não, Tony Stark pra me ajudar, ó. Opa, olha só, vamos falar com o chefe de polícia. Acho que é pra entrar. Ah, tem um negócio aqui pra entrar também, né? Eu quero ver primeiro, vamos pegar. Deve ter alguém em perigo que precisa da nossa ajuda. Olha só, é na escola! Nossa! Olha só, vocês estão fazendo o que aqui, rapaz? Vocês não são bem-vindos aqui, seus imigrantes, seus malvados. Boa coisa isso daqui, velho. Pronto, beleza. Vamos levarmos daqui. Vamos ver se tem mais alguém. Ah, olha só. Estão se reunindo aqui na escola. Essa hora da noite. Essa hora que não faz. Não tem aula de noite aqui, né? Olha lá, rapaz. Vamos invasando pra pegar. Tiramos esses anti-mutantes aqui. Esses caras do mal aí. Muito errado isso aqui. Vamos ver aqui, pegar isso aqui. Pam, pam. Bom. Vamos lá, deixa eu ver. Agora eu vou lá. No local. Eu vou entrar mesmo. É aqui, né? Foi invadido. Eu tô invadido. Ih, rapaz. Olha só, eu acho que isso aqui foi invadido. Tem que salvar os mutantes que foram pegos pelos brilhantes, chamado anti-mutantes. Será que eu tô no modo difícil, velho? Tô tirando pouca vida. Provavelmente eu não. Depois tem que ver. Chutando uma pessoa inocente. Será que eu
Seu vermelhinho, ó, só um vermelho aqui. Tira essa coisa que... Não. E vocês são meliantes, ó. Vocês não fazem parte de pesadas, vocês estão pessoas malignas querendo atacar pessoas inocentes, que só a diferença que tem com poderes e vocês não, né? Tudo em invejinha, né? Tudo invejoso, só porque não tem super poder. É, festa de novo. Já termina, um monte de fogo difícil aí. O Tony Stark encostou. Olha aí. Você não pode defender a humanidade. Você não pode defender a humanidade. Ah, vocês já deixaram isso aí, mano. Oh. Vocês estão fazendo coisas ruins pra pessoas inocentes. Então, né? Vocês já não. Vocês são mais um bandidinho mesmo, história da humanidade, é isso que vocês são. Ó, nível 36, aí sim, haha. Deixa eu ver a propriedade dos outros, foi mal aí. Eu tava com esse moliante aqui, um bastão que tô justificando o civil. Só porque eles estão aqui morando no Genex e vocês não, né? Ó, como é isso aqui. Ah, Deus, será que você é batido aqui também? Ó. Ataque eles! Olha aqui, você tem essa metralhadora? Eu tenho. Deu minha arma de tiro também, viu? Eles atiram 9 em você. E as aves, estamos 9, ó. Depois vou ver que coisa eu peguei aqui. Olha só. Máscara pra cobrir. Eu acho que isso aqui é do Wolverine, não é meu não. Você está bem, mocinha? Vim aqui salvar você. Boa. Olha o que é isso. Covardia, atacando aí nas frentes. É, tem que sofrer mesmo. Tem que. Você tá muito errado com essa sua causa aí, não é nobre, né? É só. É aquele comando General Striker, né? Que tá aparecendo. Então, boa noite pra você. Um pouco aqui, né? Os valores de 9. Olha só. É, drop de 9 aí, ó. Ah, tem dois aqui, tem duas pessoas aqui precisando de ajuda, ótimo. Vou ajudar aqui. Acabar com esses patetas aqui. Falta o que? Falta mais 3. Ó, virou um negocinho aqui. Ah, você juntou. Algo ruim. Estão atrapalhando no resgate. Olha lá. Uhum.
Você está bem, moça? Ótimo, ótimo. Ah, ela tem nível 34. Ah, peraí. Ela era uma super-heroína, eu não sabia disso? Nossa. Pessoal aqui tem nível 34, coisa que estou um pouco acima do nível agora, né? Ops. Sumiu! Ah, tá bom. Não, eu consegui salvar todos, eu acho. Oh, tem mais uma aqui. Peraí, salvar. Ah, não! Quem que chamou os robôs aqui? Ah, os Transformers? É o Megatron? Nossa. Os Decepticons aqui. O Optimus Prime. São as sentinelas. Então, mesmo ele é um super-herói, tem dupla personalidade. Ó. Sentinela. Oh, destruí todos isso aqui, ó. Vamos lá. Vou tornar para o. Dá uma G aqui, quantas fotos? Bom. Ó, resolvi o Paranauê muito louco, coisa. Olha só, os caras estão precisando de atacar. Ah, também não. Aqui, ó. É estalinho, tô usando estalinho. Eu acredito em alguma coisa, né? To be Nossa, honest, you make eu me feel uncomfortable with those squirrels running around. I still believe. É, não é esse local, não. Tô falando de errado aqui. Ahá, é aqui. Vamos atravessar essa coisa toda. Nada bom. É aqui? Vamos pegar esse aqui, tem uns pessoal aqui que tá meio sendo precisando de ajuda, né? Oh gosh, I can't do that. Os caras estão botando fogo na patada. Ó, os caras. Isso é a violação de propriedade privada, rapaz. Você não pode fazer isso. Vou dar cadeia. Vem te salvar. Quer dizer, eu acho. Ah, tá. É, o negócio tá aqui. Ah, não é você, não? Tá bom. Eu tenho certeza que era uma coisa aqui. Acho que era essa aqui. Ah, tem que destruir esse negócio. Eita, os cachorros estavam impedindo eles de andar, entendi. Então vamos subir então, vamos, acho que tem um. Olha só, com essa chama. Opa, Eternal Splitter, acho que já dá pra chegar em um personagem, sei lá. Ah, vou aguardar, né? É um personagem que tá, rapaz. Travou! Eita. Ai, tô me queimando aqui. Apaguei, mas não. Tá, salvei. Cadê os mutantezinhos, os inocentes? Aqueles miliantes com. Opa, olha só, vou abrir aqui, eu acho que eu vou ganhar. Olha só, um monte de coisa pra pegar. É, resgatando os inocentes mutantes.
Legal o negócio pra lá. Ok, eu tô preso aqui, que coisa. Ah, tá, tem que falar com o capitão aqui dele. Ok. Encontrar a entrada dos Morlocks. Nossa, que coisa ali, eu acho que é ali. Nossa, tinha passado ali, mas eu tinha visto? Como assim? Aham, ativou agora. E o Multiple Man tava ali. Opa, então chegamos aqui. Ah, mas bem, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, adiciona os favoritos. E a gente se vê no próximo episódio. Até mais, valeu, falou, fui. Tchau.